Parece que a galera já tá mais pro lado do Speed do que do lado do Dino, né? Até eu tô torcendo com esse garoto, porque eu tô com o cabelo marinho, né? Do Curitiba, né? Ah, mas peraí, né? Às vezes isso daí não é, é um fator determinante, hein, mano? Na verdade, a gente costuma ver os caracterzão aí, né, Marcelo? Eu já vi pequenininho, já vi lutar, tá ligeiro, tá ligeiro, é bom de muitos garotos. Já correu pra cima do Speed, já... Olha lá, Marcelo! Poxa, né? Fechamento, você vai ver que os dois vão fazer isso com boa agilidade nesse começo. Diferença lá, o golpe diferente. Opa, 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 opa. Em seguida, não faria ele, chegou ali. A vantagem aqui, talvez, dele ser leve e ter uma agilidade maior. Olha lá, pegou de novo, olha lá. Pegou de novo, vai na perna ali, olha. Tentando ali na chave de perna. E olha, ele joga violentamente ali, ele é maldoso, hein? Marcos Amaral, como ele é maldoso, hein? Esse? O espartano Tílios, né? Exatamente esse meu lutador violentíssimo, você vai vendo, não mede esforço pra cima. Aqui do Speed, olha, situação complicada, né? Situação complicada, foi pego ali, Renato, foi pego na chave. Ah, tá no segundo momento, ele vai até perdendo o combate, tá tentando fechar, vai acabar o juiz, vai perguntar pra ele se vai desistir ou vai. Parece que não, o garoto tá resistindo ali, olha. Qual é o nome dele, Marcos Amaral? O Speed. O Speed. Olha só, e aí você vai ver a braçada do Tílios. Ficou ali no gogó da Ema, olha, quase ele vira o contrário, hein, Marcos? Pois é, olha o outro gol. Olha a jogada fortíssima que ele dá. Vai tirar o menino do chão ali, rapaz. Vira até do chão, é verdade. E agora vai ele novamente, mandando para as cordas o seu adversário Speed. E quando chegou, ele escapou. Escapou ali na primeira, olha, conseguiu. Olha lá, despide novamente, mais uma tesoura. Essa tesoura aí puxou rápido, hein? Isso daí esquenta a orelha que roda em cadeira, meu amigo. Olha só, caindo ali o Tílios. Opa, pé na corda, não pode. Não pode, ali é um recurso claro, não pode. Mas ele fechou de novo, perdeu a mobilização. Foi na contagem de 2 e é 3, né? É, tem que ser 3. Na contagem do juiz tem que ser 3 segundos ali para a vitória. E você vai vendo ali o Speed agora colocando a adversário no corner. O que que olha isso, Renato? Olha o chute que ele deu. É verdade, pegou ali em cima, ali, escutou o barulho aqui, olha. E agora ele vai pegando de novo. Ele vai tentar jogar aqui dentro do lado, olha. Não deu para ele, olha. Na luta ali, errou, leva a tinta, né, Marcos Amaral? Exatamente, foi deixar escapar o Tílios, o Tílios voltou já com a joelhada e volta a pena agora, na linha da cintura. É verdade, na região do estômago ali, uma chuva, olha. Pegou de novo, olha, aquela abraçada, levada a corda, agora o Speed passa pelo momento delicado, olha, pegou de novo, jogou controlado, tentou sair, meteu pera. Agora, é um. Quase 2 segundos apenas. O Speed aí parece não acreditar, mas é o juiz que determina o ritmo da contagem. Ele está falando que o juiz tem que contar mais rápido para o jogo lá. Pois é, talvez ali, talvez ali o Speed a contagem não esteja rápido o suficiente, mas vamos acompanhar porque ele vai ter que tentar de novo. E agora o Tílios se manda de mensagem no frente que vai salta essa machina. Isso, Amadio, olha, com certeza era uma vítima, mas eu digo, escutou ali na lateral, ela vai ali no joelho, altura aí nas costelas, bate pra fechar um, dois, saiu o Speed continua vivo, o cara não consegue segurar, não consegue segurar, o garoto tá dando lado ali, mas tá resistindo ali no combate, com certeza tentando ali, porque é mais ágil o Speed, inclusive mais na força dele, o Speed está falando mais ágil. Ele vai fazendo ali, vai batendo ali na corda. Olha, vai de calção, olha, o Speed, não sei se dá pra ele, não. O Speed, o garoto do preto, muito mais violento, bate, paga, trava ali, olha. Olha o que ele faz ali. Olha, ali agora pra lá, cortar a espinha, meu amigo. Essa daí me impressiona que o Speed já esteja de pé, porque foi um golpe feio. Mais um, mais um, mais um. Vamos lá, vai tentar de novo, vai levantando ali o Speed. E a galera deixou mais um ali, ó. Mais um! Mais um! A galera quer mais um! E ela vai dizer, não, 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 foi o Speed! Foi o Speed!
Thank you.
tentando entender o que está acontecendo. Pode ser final. Tá dizendo que vai acabar o combate. Falou que vai acabar o combate. Ele disse agora. Eu vi. Se ele não acabar, ele é mentiroso. Que é isso? Que é isso? Que é isso? O senhor quase ia soltar a música do Dino. Quase. Faltou um pouquinho. Vamos lá, Dino. Vamos lá, Dino. Aproveita, Dino. O povo está do seu lado, Dino. Vamos lá. Vai, agora é o povo contra o Rio. Ô, louco! Que é isso? Que ele fez? Vamos lá de baixo nas alturas. Foi misturado os dois, entendeu? Saiu o Dino, pensei que ele ia perder o combate. Pensei que ele ia perder o combate. Eu achei que ele ia perder o combate, viu? E aí, Tubarão? Eu vou marcar esse desafio, Tubarão contra o Rio, você vai ver. Agora sim, os dois lutadores bastante cansados. Tubarão ali pensando o que vai fazer com o Dínamo. Jogou no colo. Pisoteou, viu? Um, dois. E. Uma abraçada no peito do Dínamo. Acho que agora é final, hein? Eu acho que agora o Tubarão venceu o combate. Não tem condição nenhuma de reagir o Dínamo, hein? Se ele reagir. Opa! Opa! Não! Não é. Olha, jogou o Dínamo de cara, bicho. De cara, hein? Foi 9-3. 3, acabou! Acabou o combate, a vitória! Você perdeu, otário! Tá certo, vamos aí, ó. Mas vamos aplaudir o Dínamo, galera!